Fala, guerreiro! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, eu e a Thaís estamos voltando lá na lenda da menina do veneno. E hoje a gente está indo lá levar o que, Thaís? Levar o presente que ela pediu pra nós no Spirit Box, né? Ela pediu uma boneca no Spirit Box pra você, certo? Isso mesmo. Galera, eu queria ir lá sozinho, mas a Thaís quer ir lá. Eu não queria levar a Thaís pelo seguinte: ela se transforma, ela fica diferente. Ela não concorda com o que eu falo, mas ela fica totalmente diferente. Parece que a menina possui ela, eu sei lá que desgrama que é, mas ela fica totalmente diferente. E você quer ir lá, né, Thaís? Eu quero, ela precisa de ajuda e eu sinto que eu preciso ajudar ela. Você não quer que eu vou lá sozinho? Não, não, eu quero ir, eu quero levar pra ela. Galera, essa lenda, a mãe colocou veneno na comida e essa menina, ela comeu e acabou morrendo. Aí ela aparecia lá na casa onde ela morava. O pessoal trabalhava no sítio de madrugada, pegou e via ela. Aí eles estavam com medo de trabalhar de noite lá, pegaram o trator e passaram para poder derrubar a casa. Derrubaram a casa e jogaram atrás da mata que tem. Lá tinha um barracão enorme que a gente não sabia, né, Thaís? Isso. Derrubaram o barracão também. Só que essa menina, ela fica aparecendo lá nessa construção, na mata, tem uma mata lá embaixo. E o negócio é sinistro. E ela falou no Spirit Box, negócio de túmulo, né, Thiago? Negócio de oração, a gente ficou meio confuso. Ela falou que o túmulo dela na árvore, eu não consegui... Em cima, não consegui, alguma coisa assim. Não consegui me entender o certo, o que ela quis dizer. Ficou até um ponto de interrogação, assim, a gente tá até achando que ela foi enterrada por ali, né, Thiago? Então, estamos até achando isso daí. Porque a mãe dela foi internada num hospital psiquiátrico, acabou falecendo por lá, morreu. O pai ninguém sabe, então a história... história muito antiga, poucas pessoas sabem, o que sabe é muito pouco, né, de informação. Isso, é bem confuso mesmo essa história. E lá é um local que tá abandonado já, a casa há bastante tempo. O pessoal arrendou lá depois, né, Thaís? Uhum. Mas a casa ninguém entrava. Então vamos lá levar esse presente então, vamos tentar se controlar hoje, Thaís? Vamos ficar de boa, certo? Sim. Vamos ver o que vai dar, vamos levar lá pra ela. E é isso aí. Então, galera, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho de notificação, deixa o like, segue a gente no Instagram e bora pra mais uma história de terror. Pessoal, ó, a bonequinha já tá aqui, ó. Já tirei ela da caixa, né, Thiago? Isso, nós já estamos aqui perto da mata, né, Thaís? Isso. Cara, só de eu chegar perto dessa mata eu me arrepio, mano. Não sei por quê, Thiago. Ela Thaís, não quer mal, não quer nada, cara. Pra mim ela não é do bem, ela entendeu? É assim. Tira na frente que eu tô com a arma. Se eu ouvir, eu vou dar tiro, cara. Que tiro? O quê? Acho que tem um barulho aqui, cara. Amiga! Cheguei! Thaís! Oi. Ela falou que o túmulo... Abaixa a lanterna. Ela falou que o túmulo dela ficava aqui em cima, não falou? Perto do pé de árvore, de manga. Esse é o pé de manga? É. E aquele morro ali? Deve ser de construção. Abaixa a lanterna. Eu acho que é de construção ali, Thiago. Você nada a ver, não? Amiga, da outra vez eu vi você aqui. Lembra que você me falou no Spirit Box que era você? Hoje eu vim trazer um presente pra você. Você me pediu um presente. Thaís, vamos lá ver onde nós deixou a vela aquele dia? Olha só um pouquinho isso aqui, ó. Eu tô sentindo uma energia aqui. Amiga, você tá aqui? Amiga, eu trouxe a sua boneca. Eu escolhi ela com muito carinho. Menina, você tá aqui? Quieto, Thiago. Eu falei pro seu. Eu deveria ter vindo sozinha aqui. Ela não gosta de você. Você vir sozinha que ela te possui, cara. Te possui, Thiago. Ela é minha amiga. Que amiga, Thaís. Que amiga. Eu quero ajudar ela a se libertar daqui. É, mas isso que você não entende. Não existe brincar, Thaís. Você não entende isso. Parece que eu vi alguma coisa aqui. Deve ser ela. Amiga.
É você? Ó. Faz barulho nesse pé de manga, Thaís. Eu tô falando que tem alguma coisa a ver isso aí. Amiga, você tá tentando comunicação? É você que tá fazendo esses barulhos no mato? Galera, quem não viu o último vídeo, eu tinha deixado uma vela pra ela ali onde ela apareceu pra Thaís. Da outra vez. Teve uma vez que ela apareceu aqui pra você, né, Thaís? A última vez, né? Aí ela estendeu a mão pra mim pra brincar. Eu não cheguei a ver e na câmera pegou, hein, cara. Amiga, você tá aí? Meu olho não viu que a câmera pegou, cara. Só a Thaís viu. Vamos lá ver a vela, Thaís. Tem alguém aí? Thaís, fez barulho aqui. A vela tá aqui, Thaís. Apagaram a vela. Ó, o bonequinho tá no chão, Thaís. Será que veio alguém aqui? Cadê? Aqui. Ó, mas não queimou muito. Deve ter sido o vento, Thiago. O vento deve ter apagado. Mas e o bonequinho? Amiga, vamos brincar? Agora a gente tem dois, ó. A bonequinha e o neto. Lembra, Thaís, esse bonequinho dela chama neto, esse daqui? É. Vamos brincar. Vem dar nome pra sua boneca nova. Começa não, Thaís. Mano, que cheiro de veneno, velho. Tá forte. Olha, tá me dando bagulho ruim, cara. Amiga. Chega a dar alergia, galera. Cheiro de veneno forte, cara. Que pé de jaca, mano. Essa menina falou que foi enterrada. Algum lugar por aqui. Amiga, você vem pra cá, aqui é uma trilha. Ah, Jesus, que cara. Que Jesus que amado. Ó. Oh. Galera, eu sei que a gente tá aqui pra isso, mas assusta, velho, assusta. Assusta, mano. Quero ver quem não consegue, quem não se assusta. Tá trilha aqui, meu. Mas tem passo, velho. Pula! Ela falou pra nós brincar de assustar. Você tá louca, Thaís? Oh! Você tá maluca? Caralho, velho, que susto. Que falou o caramba, Thaís? Você tá maluca, velho? Ela falou assim, ó. Assusta ele. Eu fiquei com medo de assustar na hora que você tava lá na beirada e cair pra baixo. Ah. Thaís, para de graça, mano. Amiga, essa menina. Eu assustei ele. Ele ficou com medo, amiga. Olha pra mim, mano. Olha pra mim. Amiga. Thaís, eu não vou te trazer nunca mais aqui, deu cara. Certinho, amiga. Eu não vou te trazer mais aqui, você entendeu? Você tá com medo. Eu que não vou te trazer mais aqui. Você não vai sair daqui. Amiga, deu certo. Eu tô morrendo de medo, amiga. Galera, dá pra entender uma coisa dessa, cara? O que... Não parece que tá possuído, mano. Amiga.
Talvez vou dar uma olhada aqui, mano. Para de graça, hein? Para de me assustar, merda. Hã? Para de me assustar, hein? Tem alguém aí? Quem tá aí? Tem alguém aí? Menina, é você? Hã? Tá esquisito isso aqui, hein? Tem alguma coisa aqui, cara. Deus do céu! Thaís! Thaís! Ei, Thaís, que isso? Ei, Thiago! Ah! Tem gente ali, meu! Bonequinha. Vocês ouviram o demônio ali, mano? Que demônio? Te juro pra você. Era a menina que tava aqui? Eu vi o demônio com dois olhos e chifre ali, cara. Ela veio buscar a boneca e depois assustou ela, cara. Olha pra mim. O que você tá sentindo, cara? Você tá estranho. Eu vi o Satanás ali, mano. Que Satanás, Thiago? Tô falando pra você. Thiago, para com isso, cara. Tô falando, Thaís, tô falando sério. Menina, o Thiago te assustou com a boneca? Thaís, eu quero ir embora, não quero ficar aqui não. Ai, Thiago, você assustou ela, velho. Eu não vou te trazer mais aqui, tá? Tem mais coisa, tem mais coisa além da menina aí, mano. E não é coisa boa, não. Quero que me acompanhe não, hein. Não te fiz mal, fica aí. Thaís... Eu não vou mais trazer o Thiago aqui, tá? Escuta o que eu tô te falando. Sozinho pra trazer a sua boneca. Escuta o que eu tô te falando, escuta. Tem coisa a mais, não é menina. Escuta, não. Tem um negócio ali, com olho vermelho, chifre. É coisa da sua cabeça. Eu tô falando que eu vi, cara. Amiga, eu vou deixar aqui. Tadinho, Thiago. Ela vai pegar a boneca, mas eu tenho isso com ela. Thaís. Você chegou a ver ela de perto, o rosto dela? Eu tava entregando a boneca pra ela e eu você vi, me assustou. Eu vi. Menina, eu vou deixar aqui sua bonequinha. Tá? Deixa os dois, Thaís. O outro. Tava com você. Não sei onde tá. Ela pegou? Ela levou? Não sei. Amiga, você não gostou da boneca? Tá vendo que tá fazendo barulho aí, Thaís? Cara, você não tá bem não, velho. Vamos sair daqui. Você eu tô não falando, volta mais eu tô aqui. Falando que eu vi alguma coisa ali, cara. Sozinho, porque você não sabe lidar com ela. Pelo amor de Deus, fica só gritando. Eu tô falando que eu vi um negócio ali, cara. E para de com nesse negócio de brincar com criança, mano. Isso é um...
Você nem sabe se... Ela é uma criança, ela precisa de ajuda e eu tô tentando ajudar ela, só que você não tá deixando. Escuta, eu já vi o rosto dela, parece um demônio, velho. Ela é feia demais, velho. Vai, vambora. Vou embora porque você tá meio louco. Tem coisa a mais aí dentro, cara. Tem coisa a mais aí dentro. Tá ficando maluco. Pelo amor de Deus. Menina, tem... eu vou voltar sozinha, tá certo, Thiago? Nunca mais você volta, tá aqui, Thaís. Nunca mais. Você tá vendo o que tá acontecendo, mano? Você tá vendo? Então, você tá vendo. Não é menina isso, não. Você tá chorando? Não, mano, mas eu vi alguma coisa ali, tô falando pra você. Eu não conseguia subir esse barranco. Vai, vambora. Eu vou embora porque você tá igual um doido aí. Tô falando que eu vi coisa ali a mais do que a menina, cara. Vem, Thaís. Tá escutando? Uhum. Tá andando, a mata é ela. Não é, Thaís, não é ela, não é ela. Eu tô falando pra você que tem coisa aí, eu vi ali. Não vai lá não, mano. Nossa, você é chato demais. Pelo amor de Deus, eu nunca mais volto com você aqui. Eu vou vir sozinho, você. Eu que não te trago aqui. Vai logo, sai fora daqui. Vai, vambora. Galera, saímos de lá. É, foi muito tenso, cara. Eu vi uma coisa muito feia lá na mata, lá embaixo. Pra mim parecia um demônio, cara, com chifre, um olho vermelho. Não sei se pegou na câmera. Vou olhar depois de chegar em casa. Paramos o carro agora pra fazer o final aqui pra vocês, pra dar uma explicação. Foi muito tenso, cara. Fiquei apavorado, né, Thaís? Tiago, ela precisava de ajuda, só que você grita, você assusta muito ela, cara. Pelo amor de Deus. Eu vou voltar aí lá, eu vou voltar sem você. Ela tava na sua frente, Thaís. Ela queria a boneca, cara. Aí você assustou ela, ela deixou cair a boneca, tadinha. Tá vendo, galera, como que a Thaís fica, velho? É complicado, velho. Complicado. Complicado é você, você não entende? Uma lenda que é muito tenso, cara. E ela fica desse jeito por causa dessa menina. Eu não sei o que que acontece. Mas é tenso, galera. É... O vídeo é isso aí. Tamo junto, é nóis. Falou e fui!